Jesus, ele se tornou o primeiro na minha vida, porque eu abri a porta. Servir a Jesus, o Deus vivo, você tem que abrir a porta, você tem que tomar uma decisão, você tem que ter a fé da convicção que Ele é o Filho de Deus, que Ele veio ao mundo, que Ele não pecou e que Ele ressuscitou no terceiro dia.